Para falar agora do futebol, para falar da Série B do Campeonato Piauiense, o Atlético Piauiense vive uma semana decisiva, o time está com uma vitória, confirmando acesso na elite do futebol piauiense. É uma vitória e tem jogo nesse sábado. O ambiente no Atlético Piauiense não poderia estar melhor. O time é líder com sobras da Série B do estadual. Para vocês terem uma noção, são 7 pontos de distância do vice-líder. Ou seja, estamos falando de uma campanha praticamente irretocável até aqui. Desde o primeiro compromisso, lá no dia 25 de agosto, todos os jogos por aqui são tratados com a máxima importância. Mas essa semana tem algo de diferente, pois no sábado o Atlético encara a equipe do Comercial. E caso consiga uma nova vitória dentro da Série B, o time garante seu acesso até a elite do futebol piauiense. Principal meta da temporada que pode ser alcançada com 3 rodadas de antecedência. Importante, nós sabemos o tamanho do jogo, o que ele pode nos levar, e ter uma semana cheia para trabalhar focado na estratégia desse jogo é muito importante para todos nós, então vamos buscar aproveitá-la da melhor forma possível. O excelente momento dentro das 4 linhas proporciona uma boa resenha fora delas, como por exemplo a briga pela artilharia da competição, que colocou lado a lado 2 companheiros de clube. De um lado, o badalado atacante Wesley Smith, com 2 gols marcados. E com o mesmo número, o zagueirão Luiz Fernando, responsável direto pela vitória do Cavernão no último final de semana. A gente vai para a área, a gente tem a oportunidade de fazer, a gente tem que concluir gol. Até porque o professor Washington cobra muita gente, né? Até ele falou mesmo antes, na verdade, a gente trabalhou bastante bola parada. Ele falou que pelo fato do campo ser muito ruim, bola parada era crucial a gente venceu a partida e graças a Deus, Deus nos abençoou e a gente conseguiu sair com a vitória. Brincadeiras à parte, o homem gol do Atlético Piauiense fala que tem se cobrado e quer voltar a balançar as redes e reassumir, de preferência, sozinho, essa artilharia. Eu já estou na seca de gols aí, assim, sei lá, 3 jogos, acho que por aí 2, 3 jogos sem fazer já. Então, assim, já tá na hora, né, de marcar, na hora de ajudar a equipe novamente. Se Deus quiser, assumir a artilharia. A equipe do Atlético voltará a campo no sábado, às 5 da tarde, quando recebe o Comercial no estádio Albertão. Em partida que é tratada como a mais importante da história do clube. É isso, gente. Tem futebol nesse sábado. O Clube Atlético Piauiense está bem pertinho de subir para a Série A.